Fala galera, eu sou Marcelo Gomide, professor sócio da Gracie Bar Corp. Treino jiu-jitsu há 12 anos e sou faixa preta há 2 anos. A nossa escola visa o desenvolvimento individual e a conexão entre os alunos. Nosso currículo somado, os dois professores, temos 6 títulos mundiais e focamos em criar campeões dentro e fora dos tatames. Estamos localizados na região centro-sul de Belo Horizonte, na Rua Cobre, próximo à FUMEC. Se quiser vir nos conhecer, marque uma aula experimental. Estamos esperando todos vocês. Fala galera, sou Eric Vanderlei, sou professor e sócio da Gracie Barra Cobre, sou faixa preta de jiu-jitsu, tenho 20 anos de faixa preta, sou aluno do professor Vinícius Magalhães Piraculino, conhecido como um dos melhores técnicos de jiu-jitsu do mundo, e hoje aqui na nossa escola da Gracie Barra Cobre a gente vem trabalhando muito a parte física e mental dos atletas, sempre visando o bem-estar dentro e fora dos tatames. Então, eu queria convidar vocês que venham dar um treino aqui com a gente. Puxa.